best. Pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com a lenda em busca da cura. E, mano, acho que não sei se foi azar, não sei o que foi, tá? Mas conseguimos ter ao mesmo tempo o traço de agorafóbico e claustrofóbico, tá? Isso é uma coisa que me parece que é só possível no mod, né? E não tem jeito, agora pra isso parar de me afetar mesmo é só uma questão de tempo, eu acho. Acho que não tem como perder esses dois traços, né? Eu consigo meio que anular eles depois de 5 meses, mas a gente mal completou ainda um mês, né? Tá 24 dias só. Eu tô sentado aqui em cima de um zumbi aqui que tava equipadaço aqui de equipamento militar, ó. Eu vou botar pra vestir tudo isso aqui, ó. Deixa eu ficar de olho aqui pra ver se não tem ninguém enchendo meu saco. Certo? A balaclava eu só vou guardar. Cadê o... Aqui, ó, a balaclava eu só vou guardar. Tem zumbi vindo, a música mudou. Aqui, ó. Toma. Deixa meu saco. Ih, veio um monte. Calma, calma. Calma. Eu estou do lado do posto de combustível, né? Eu achei que ia ser um pouco mais demorado pra... Por isso que eu fiz o time-lapse no começo, mas no final das contas até que foi rápido chegar aqui. Mais alguém? Ó, ali embaixo, tá vindo ali, ó. Já vi a cabecinha, já. Seja lá, entenda isso como quiser. Toma. Não vou passar aqui não, maluco. Toma. Toma. Easy. É você mesmo que eu quero. É você. Você vai me dar uma coisa muito boa. Pra eu descobrir a cura. Tá vindo mais um zumbi. É, já li tudo isso aí. E eu já tenho todos esses equipamentos. É, parece que o restante agora é comigo, viu? Acho que ele não vai dar nada além disso não, esses zumbis aí. Mano, o meu contundentes longos tá muito bom. Tá muito bom. Pé de cabra tá quase melhor que o machado, se marcar. Sim, é tranquilão. Cadê os itens do cabra que tava aqui agora? Aqui, eu preciso disso aqui, ó. A roupa eu preciso. Vou levar isso aqui também. O cadinho. Ah, cadê a roupa do cabra que eu tava em cima aqui? Essa aqui, ó. Militares Secure Hip Bolt. Deixa eu vestir aqui pra ver o que acontece. O que, que eu tiro? É, bota vai pro saco, jeans vai pro saco, regata vai pro saco. Certo? Ó, full militar. Vem cá com o pai, vem. Vou trocar ideia. Então, o meu medo é o que tá do outro lado do posto de combustível.
Ah, sai pra lá. Mano, dá raiva quando acontece isso. O problema é que onde eu tô aqui não é uma posição muito boa, porque tá vindo zumbi por baixo e por cima, né? Mas tudo bem. E agora eu com esses dois traços, eu tô aqui, mano, à base de álcool mesmo. Não tá tendo jeito, não. Né? Até eu achar aí uns calmantes. A neblina também não tá me ajudando muito. Apesar que a neblina me ajuda, que os zumbis não vêm muito bem, né? Sim, eu quero entrar aqui, mano, mas calma. Mapas. É, não era pra eu ter pulado não, tá? Eu cliquei sem querer e ele pulou. Tem alguém aqui? Não, vou me esconder aqui dentro. Olha o lugar que o papai achou. Deixa eu só colocar uma bandagem aqui que eu me cortei. Ai, droga, não tenho. Pô, eu tinha colocado bandagem aqui dentro, mano. Agora eu vou ter que chamar um zumbi pra cá. Ei. Ih, veio gente que não era pra ver. Tô com medo de me prender aqui dentro. Vi um monte de zumbi. Ah, mas ele não me viu ainda, ó. Aí, vem. Deixa eu travar você aqui junto comigo. Vem cá. Não! Putz, mano. Não acredito nisso. Tomei uma mordida. Ainda bem que não pegou. Rasga a roupa desse maluco aí. Rasga tudo logo. Mapa do CNO. Olha um... esse mapa aqui é... Deixa eu ver. É escondido. Escondidaço. Tá. Agora deixa eu colocar uma bandagem aqui. Eu fiz a peripécia de conseguir... pular a janela sem tirar o vidro. O que eu fiquei de item aqui na mão? Aqui, ó. Pano sujo rasgado. Deixa eu amassar esse salgadinho. Deu bom, hein? Deu bom vir aqui, mano. Já tô... tô feliz já. Fósforo pode vir pra mão do pai. Salgadinho também. Deixa eu ir pondo tudo na mochila, né? Que de qualquer maneira vai ficar na... Vamos ver o que tem aqui agora. Vamos lá. Tô animado. Comida... comida e cigarro, ferramentas, mecânica volume 1 já li, jujubas, eu parei de fumar, tá? Eu tô só no álcool. Vou pegar essas coisas tudo aqui, ó. Rocambole, espetinho de carne desidratada, um monte de tranqueira, né? É, chave de roda, eu vou precisar depois, mas agora não vai fazer muita diferença. Galão de combustível, eu tenho já um comigo. Mecânica, eu já li. Outro galão de combustível vazio. Me dá tudo isso aqui. Quero ver o que tem nas prateleiras. É aqui que eu tô animado, ó. Aqui nós estamos falando... opa, coisas de carro, hein? Mecânica para leigos de novo. Chave de biela, chave de roda. Comida, água. Tá essas jujuba aqui. Mais salgadinho. Mais doce. Salgadinho pode vir também. A barrinha de granola. Lâmpada. Essa aqui tá vazia. Vamos lá. Ferramentas, mano. Chave inglesa. Lâmpada. Nenhum pé de cabra? Outra chave inglesa. Pacote de cigarro. E mais comida. Vamos fazer o seguinte, como eu não tenho certeza se eu tenho essas ferramentas específicas lá, eu vou pegar a chave inglesa, a chave de roda, não cabe mais aqui, encheu. O meu tanto de tranqueira que eu peguei, tá, deixa aqui, a gente sabe onde tá, chave inglesa, chave de roda. Agora eu quero ir atrás das revistas específicas. A minha rota de fuga seria aqui, ó, acho melhor eu limpar esse vidro. Vai fazer barulho, mas certo? Vamos lá, vamos ver o que tem aqui. Jornal. Caça-palavra, manual. Revista do pescador. Valeu. Esse eu já li, né? Ih, já li. Aí aqui são todos os mapas. Tanto faz. Ciclismo volume 2. Aprende o que? Dá grau?
Ensina a soldar quadro. Ah, tá, é soldador, pô. Certo. Por enquanto não achei nada que realmente me interessa aqui, tá? Ok. Água. Banheiro masculino e feminino. Mais salgadinho. Caramba, não vai ter, mano, a revista de específicas. Aí só vai me restar ir na clínica mesmo. Nossa, extintor de incêndio. Faz tempo que eu não vejo extintor de incêndio. Suco de pêssego. Isso aqui dá pra beber agora. Suco de pêssego, 10 anos guardado. Aí já começou a vir a galera já. Sanduíche podre, iogurte podre. Será que eu consigo só derrubar ele e me matar num pisão só? Claro, né? Aqui, sanduíche, aqui, leite, ovo podre. As bombas do posto de combustível estão ali do outro lado. Refrigerante, garrafa de água, Sprite. É, gente, não vai ter revista nenhuma aqui que interessa. Eu vou ter que procurar nas caixas dos correios mesmo das casas. Minha esperança era muito aqui. Faca profissional. Então tá bom. Começa as tranqueiras aqui. Mais salgadinho, mais jujuba. Tá, isso aqui eu não quero mais não. Chega. Só tem comida aqui. Ó, a chave de algum dos carros aí fora. Deixa eu botar aqui no meu molho de chave. Mais salgadinho. Salgadinho é legal levar. Semente de girassol dá pra plantar? Comida. Não, não dá pra plantar. Não vou levar. Tá. Ah, vamos lá. Vou arriscar ir aqui nas bombas. Vamos ver como é que tá a situação das bombas. Acho que ela fica zerada porque não tem eletricidade, talvez, né? Não é esse carro aqui que eu tô com a chave. Mas ele tá aberto. O que tem no porta-luva? Lenço esterilizado, bababá, bababá. Porta-mala. Uma bateria cheia? Uma bateria carregada? Tem nada. Aqui, a chave desse carro aqui que eu tô. Porta-luva. O assento principal, ele já tá aberto já. Dá uma olhada aqui. Eu achei que ia ter muito mais zumbi nesse pedaço. Vazio também. Vamos ver como é que tá a condição dele. Zero combustível. Bateria, é claro, zerada. Opa, tô te vendo, calma. Ih, olha o dano, olha o dano. Beleza. Tá. Condições bem meia boca, né? Que a gente começar a pegar sucata. Oh, tinha um zumbi sentado aqui na. Tá vindo uma galera, hein? Vou ter que dar um golinho de álcool. Só um. Só uma firulinha só, tá bom? Só pra baixar o pânico. E diminuir um pouco da dor, né? Eu acho que eu tô com. É a dor no braço. Olha o pânico descendo. A dor já sumiu. Estressadaço. Acho que se eu mastigar uma nicotina, já ajuda. Ó, a barra ali, ó, como é que ela fica, ó. As duas barras. Uma mais escura, uma mais clara. Sai daqui. Acho que é a barra mais clara ou é a mais escura? Acho que é a mais escura, é a do cigarro. Mas por enquanto tá dando pra lootear aqui em volta. Olhar os carros, achar uma bateria, né? Uma bateria carregada ou então vou ter que fazer um carregador. Deixa eu ver se tá vindo mais zumbi aqui. A moto aí, ó. Certo. Tá aberto? Trancado. Eu não vou arriscar fazer o lockpick aqui, deixa eu ver se tá aberto. Ah, atrás tá aberto. Chave de biela, nada que me interessa. Eu acredito que vai mostrar zerado aqui, ó. É, mostrou zerado. Mas agora eu não sei se é porque realmente tá zerado. Tá? Mas eu acho que é porque não tem eletricidade, tá? Opa!
Olha aqui, tio. Respeita a minha história, pô. Tem o que na mochila? Munição. Me dê. Cada vez mais munição. Eu tô guardando aí. Vocês estão percebendo, né? Na hora que eu começar a gastar. Tranquilo. Vamos ver aqui se tá aberto. Trancado. Carrinho feio da bexiga. Neblina tá pesada, hein? Trancado atrás também. Putz. Esse carro cabe muita coisa, mano. Pode ter coisa interessante nele. Só que se eu quebrar o vidro dele... Olha lá, os caras me viram, ó. Acho que é delegacia em algum lugar aqui pra cima. É aqui, tio? É o segundo policial seguido, ó. Meu pé de cabra já tá na metade, já. Toma. Toma. Não tem nada na mochila. Eu tô querendo muito abrir esse carro aqui, ó. Eu tô achando que tem coisa boa nele. O Z dá pra... Não é o Z, né, Marcelo? É o V. Aqui, ó. É o jeito. Porta-luva. Pilha, ok. Ok, ok. Destranca, pomba. Eu tenho atrás agora. Neblina tá passando, ó. Da hora que entra no carro, né? Nesse daqui. Só que tava vazio. Só fiz barulho à toa. 2 da tarde. Eu já tô começando a ficar cansado. Tem mais carros ali. E a neblina tá indo embora. Eu tava pensando em ir em casa. Guardar essas tranqueiras que eu peguei tudo. Pegar ali a chave inglesa e a chave de roda. Já deixar guardado lá. É, vamos voltar. E aí eu largo esse monte de tranqueira que eu peguei lá. Cadê as chaves? Chave inglesa. Chave de roda que tava aqui em algum lugar. Tem a bomba também que eu preciso levar. Vou levar já os galões vazios também de combustível. Que eu pretendo criar meu próprio combustível nessa série. Não sei se eu vou conseguir. Mas eu pretendo. Chave inglesa eu já peguei. Bomba de ar. Chave de biela. Só falta a chave de roda. Aqui. Pronto. Tenho bastante parte já das... Opa, bomba de ar eu não peguei? Peguei. Beleza. Peso 24 de 27 tá bom. Voltar pra casa. Esses caras no meio do caminho aí, eu com dor, eu vou guardar meu álcool pra dormir. Apesar de eu ainda ter lá whisky, né? E agora eu peguei desinfetante, então eu consigo desinfetar os frascos na hora de fazer os experimentos com o desinfetante. Field jacket. Tinha um cara aqui, não tinha? Com certeza que tinha um zumbi vindo pra cá. É bonito quando pega de baixo pra cima o... A paulada. O zumbi chega, tira os dois pés do chão. Beleza. Voltar pra cá, descansar. Amanhã eu volto. Pronto, vambora. Tava só ali organizando as comidas. Já organizei a parte da água já. Eu só não sei onde eu larguei meu balde. Eu larguei meu balde num lugar onde não era pra ter largado, provavelmente. Porque ele não tá aqui fora e ele não tá lá dentro também, perto da... Eita, quase que eu caí. Então, larguei meu balde em algum lugar aí, não faço ideia. Vamos ver como é que tá isso aqui. Informações. Tá, última vez regada, 37 horas. Fertilidade fertilizada, zero. Saudável, florescendo. E não está doente. Vambora, vamos lá naquela clínica lá que... Tô curioso. Ih, pulei no lugar errado. Tá de noite ainda, mas tá quase amanhecendo, 4h30 da manhã. É o horário que eu quase não me canso, né? Esse horário aqui. Então é só virar à direita e aí seguir linha reta. Isso aqui é a parte da rua do shopping, não é um... Ali embaixo é um galpão, ó. Minha arma tá no osso já, mano. Meu pé de cabra tá um pouquinho menos da metade. Mata todo mundo.
Só o barulhão do cérebro explodindo. 4h40 da manhã. Cadê o zumbi? Tome. Tome. E tome. Bombom de licor. Bombom de licor é bom. Serve como álcool. Dá até pra desinfetar com bombom de licor. E mais um aqui. Opa, quem é que tá gemendo aqui? Aqui, ó. Ah, vagabundo. Olha o cara aqui, ó. Toma. Morre. Maldito. Deixa eu fechar isso aqui que tá atrapalhando. Tem mais um vindo. Mais dois. Eu já tô na esquina. É, já tô na esquina já, pô. Cadê o bombonzinho de licor que tava aqui agora, pô? Aqui. Tem um pacote de cigarro. Deixa eu mascar uma goma aqui. Que eu parei de fumar, gente. Mas de beber não, né? Beber bem que eu tentei, mas agora com dois tipos de pânico diferentes, mano. Agorafobia e claustrofobia. O jogo não me ajudou muito, não. Vamos lá, em direção à clínica. Putz, tem um galpãozinho aqui, mas será que tem ferramenta ali? Quero entrar aqui pra ver. Alô, tem alguém aqui? Tem alguém aqui? Tem um zumbi ali dentro, mas não me ouviu, não. Estão virados de costa. Peraí, deixa eu ir por cima. Vamos ver. Ei, tem uma galera aqui, hein? Tem uma galera aqui. Eu acho que se eu fizer barulho, eles vão pular a janela aqui atrás de mim. Mas eu vou matar. Devia ter tomado uma biritinha pra mão parar de tremer. Vai sair zumbi atrás de mim? Certeza, certeza, certeza. Não veio? Caramba, eu tô impressionado. Ah, veio agora. Toma. Toma. E toma. Aí eu gostei. Tava com alguma coisa espetada. O que que era? Cacetete? Isso, vai caindo todo mundo aqui, gente. Toma. E toma. Ó, ó. Ah, não, não gostei. Não, Marcelo, você vai chamar todo mundo ali embaixo, pô. Pra que isso? Vem pra cá. Você chama a galera. Aí veio uma galera ali, não teve jeito. Tem alguém atrás? Não. Vim entrar nesse galpão e ver o que que tem logo, né? Droga. Sai pra lá, não vai puxar meu pé, não. Assim é bom, assim é bom. Assim é bom. Devia ter tomado uma biritinha. Mas tá tranquilo, ó. Mesmo com o pânico, eu tô... Tô bem zaço. Esse cara aqui não era pra vir pra cá, não, né? Ih, veio uma galerinha. Morreu. Morreu também. Morreu também. Não. Agora morreu. Fica no chão. Pô, eu tô bom com o pé de cabra, hein? Ó! Você é louco? Mais alguém? Deixa eu pegar logo que tá ferramentinha. Um pé de cabrinha pra mim. Ah, muito bom. Sementes. Tem um bong na escola. É uma escola isso aqui, não é? Tem uma quadra aqui. Nada aqui. Uma foice, mais sementes. Nada aqui. Tem uma palha do lado de fora. Ou é aqui dentro? Gente, pode parar a música já, pô. Uma pá ali fora, encostada. Mas é pá de cenário. É pá de cenário mesmo ou ela tá colocada ali? Pula aqui. Isso, garoto. Muniçãozinha de 22. Se lascar com essa arma aí, mano. Que era calibre 12. Limpar o shopping de calibre 12. Será que eu consigo tirar daqui? Não é que eu consigo? Pesa 5 esse troço. É, fica em pé no chão. O que mais que tem aqui? Mais semente e agricultura especialista. Pô, deu bom vir aqui. Mas cadê a ferramentinha? Nossa, quanta semente. Pra quem tava reclamando que não tinha semente. O que que tem aqui? Mais semente. Semente de melancia.
Nada aqui. Fertilizante. Ué, é pesado o fertilizante. Acho que eu não vou conseguir levar. Putz, três. Ah, seu filho da mãe. Você acha que é malandrão, né? Toma. Mais alguém? Vou levar esses fertilizantes tudo. Não tô maluco? Vai levar no, nas costas mesmo, se vira. Mais dois aqui. Pesado. Cascalho. E mais três aqui. Caramba, ele conseguiu carregar tudo sem pesar. O bicho é uma lenda mesmo, né? Esse caderno vazio aqui. É, vou voltar. Aquele abraço. Deixa eu guardar essas coisas. Isso é uma escola, mano. Não é uma escola, é um clube, né? É uma quadra de tênis. Vambora. Deixa eu guardar essas tranqueiras. Não tô cansado ainda o suficiente pra parar. Deixa eu lá guardar, eu já volto. Vou aproveitar que eu tô por aqui e que eu já plantei a batata e ela está bem regada ainda. Vamos fertilizar. Aí. Né? Vamos acelerar esse processo. Vai gastando, tá? Não esqueçam que vai gastando. Eu não lembro exatamente quanto cada saco de. É, quatro hortas, cada saco de fertilizante. Quantas horas é mesmo que. Eu não lembro quantas horas é, mano. Esqueci. Não vou lembrar agora, não. Mas ele acelera uma quantidade X de horas aí. Essa informação eu não vou saber falar agora. Aqui e aqui. É isso mesmo. Total, três sacos gastos. E já guardei tudo aqui. Guardo o fertilizante aqui. Pronto, garoto. Vamos lá, vamos lá, vamos nessa clínica aí. Olha que beleza, um relógio despertou em algum lugar por aqui. Bem na hora que eu tava passando. Sai, vai lá. Tome. Mano, meu pé de cabra tá no osso. Tá chamando uma galera que não tava convidada, né? Tesoura. Tô sem tesoura aqui. Eu larguei minha tesoura, sabe-se lá onde. Vou matar esse povo todo pra pegar a tesoura? Tome. Tome. Ih, tome. Cadê a tesoura, mano? Olha a câmera profissional. Tá de sacanagem que a tesoura se perdeu no meio dessa galera toda aqui. Deixa eu pausar o jogo aqui pra encontrar. Tava aqui agora, faca do chefe. Caneta preta. Não é possível. Deve estar aqui, ó. Dinheiro. Tá aqui, pronto. Agora eu tenho a tesoura de volta. Deixa eu até favoritar ela. Antes que eu esqueça. Tem que andar com esse kit aqui, mano. Pronto. O abridor de lata eu não preciso mais andar com ele, né? Que tem um mod aí que resolve esse problema. Que a gente consegue abrir lata com facas e ferramentas. E não faz sentido, né? Não conseguir. Vamos lá, vamos em direção a esse hospital. Sei não, viu? Sei não, esse hospital aí. Ele tá muito perto do shopping. Eu preciso dar a volta por trás, eu acho, nele. Vai falando, mas vai matando. Eu não vou ter arma. Não vou ter arma pra isso. Não vai rolar. Uma galera lá embaixo, uma galera aqui dentro. Cutelo, esse aqui tá com cutelo espetado. Machetezinho nunca mais, né? Na série anterior, encontrava vários. E porque o loot era raro. Sai. Sai. Tchau. Tchau. Próximo. Tchau. E. Tranquilo. Ó, um hazmat ali, ó. Acho que os hazmat pra mim já não faz mais diferença, viu? A não ser, é claro, pelo drop dele com a parte química e tal, né? Mas eu acho que eu não consigo mais desenvolver nada através do que eles dropam. Agora é comigo só. Ó, já tem tudo solido. Mapa anotado com o hazmatzinho.
Mas é drop aleatório, né? A faca de sobrevivência, a faca do chefe. Guarda isso aqui, me dá o mapa anotado. Tome. Olha o tanto de carro parado ali. Ah, mano, não acredito que não vai rolar por causa do... do pé de cabra. Eu tenho outras armas longas lá, contundente longo. Deve estar lotado aqui dentro, mas sabe que é lotado? Lotado. Se eu limpar o vidro? Não, Marcelo, não, Marcelo, não, Marcelo, não é assim que faz. Sai daqui. Eu tentei ficar encostado, eu não acertei nenhum nem o outro. Olha, de novo. Meu, olha isso. Agora vai vir todo mundo, né? Acho melhor eu tomar uma pra parar de tremer a mão, hein? Porque o bicho vai pegar aqui agora. Vou só conferir se tem alguém atrás. Vou tomar só um gorozinho, só pra parar de tremer a mão. Opa, tá bom. E agora o pau vai torar aqui. Bom, deve ter um almoxarifado na... no hospital, né? É grande o hospital. Vamos entrar? Tem uma porta aqui, ó. O perigo. Deixa eu primeiro resolver esses daqui. Será que é melhor eu jogar eles pela janela, não? Forçar eles pular a janela e eu mato eles aqui, ó. Acho que é melhor. Ó, tá vendo? Acho que é melhor. Se eu pegar um ponto legal aqui, ó. Eu espero eles dar uma mexidinha depois que eles pulam. Aqui, ó. Ah, dá uma raiva disso, mano. Quando é pra seguir, eles não seguem. Ah, eita, veio a galera agora, hein. Quem viu? Vamos ver se vai dar bom isso aqui. Vai. Um. Dois. Três. Errei. Quatro. Cinco. Ah, essa aqui. Seis. Tudo um hit só. Errei. Ah, não. Aí vem uma galera que eu não esperava, hein. Esse segundo grupo aí eu não esperava, não. Mas já deu pra dar uma limpadinha boa, hein. Matei uma galera aqui, tá? Respeita a minha história. Não sei se é uma boa ideia eu ir pro lado do shopping. Beretinha. Eu ainda nem vi a lista completa das armas desse mod. Não tinha um zumbi com uma arma espetada? Deixa eu pausar aqui. Pera aí, deixa eu pausar. Eu vi o zumbi caindo ali. Só quero verificar aqui uma coisa. Tinha um zumbi com alguma coisa espetado? Ah, era o garfo de jardinagem. Era o garfo de jardinagem. Tome. E tome. Próximo. Aí, pô, agora sim. Pula. E tome. Pula, próximo. Fingindo que não tá me vendo? Respeita a minha história, pô. A limpadinha bonita já aqui, né, nessa brincadeira. Vai, pula aí logo. Tome. Pula. Mano, isso funciona muito bem. Quando pega na veia esse esquema aqui, você economiza muito tempo. Mais um vindo. Bom, pra esse episódio aqui não ficar muito grande, vou finalizar aí por aqui. A gente se vê no próximo. E aí, já entrando aqui, né? Valeu. Falou. Watching it.